Everybody hands go. Certeza que eu vou postar no vídeo dele. Sim. Como é que é? Boa, boa, inscrito no site. Inscreva-se no canal, Psycho Circle. Ah, o Psycho está a gravar. E o Psycho já tem quantos anos? Isso é tipo, tem por volta de 30, 40? Muito mesmo, agora. Matas mais alguma vez, vai só. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time. Just like another season. Maybe this time next year. Keep on changing.